Salve, salve, galera! Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite para todos vocês. Graça e paz para todos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Os Brodões Oficial. Para quem não me conhece, eu me apresento. Eu me chamo Marcelo Araújo. Estou com vocês todos os dias aqui na plataforma do YouTube, sempre trazendo o melhor do conteúdo. E o melhor do conteúdo é esse aqui, ó. A Palavra de Deus. Tá bom? Essa daqui é a Bíblia, o qual estou manuseando e compartilhando com vocês a Palavra de Deus, ó. É Bíblia de Estudo Plenitude. Tá bom? Eu gosto de estar mostrando material o qual estou usando, tá bom? Graças a Deus, graça e paz para todos vocês. Hoje é terça-feira, hoje é dia 27 de junho de 2023. Graças a Deus, né? Mais um dia abençoado por Deus. Graças a Deus que hoje a gente iremos finalizar o livro de Mateus, do Evangelho de Jesus Cristo, tá bom? Conto com vocês pra gente estar finalizando, graças a Deus, e já se preparando para entrar no livro de Marcos, mais um dos apóstolos, mais um dos discípulos de Jesus, né, Marcos? Vamos acompanhar esse evangelho, tá certo? E você? Você está bem? Acordou bem hoje? Hã? Orou a Deus? Pediu pro Papai do Céu te proteger na saída, na ida do trabalho, da escola, da faculdade? Pediu pro Papai do Céu te guardar no supermercado, na feira, no açougue? Pediu? Ah, isso mesmo. Você está orando a Deus pela tua família, pela tua casa? Hã? Está orando pela nação brasileira a qual você habita? Está orando um pelos outros? Está? Ah, graças a Deus. Você aqui, que estado que você mora do Brasil? Hã? Eu moro aqui no Brasil. Eu, lógico, eu sou do Brasil, não sou, né? Eu moro aqui em São Paulo. Eu oro pelo estado de São Paulo todo. Oro pelo bairro onde eu moro, a cidade onde eu moro. E você, está orando a Deus assim? Está? Ah, graças a Deus, isso mesmo. Ore sim pelo Brasil, pelo presidente, pelos políticos, porque todo poder é constituído e autoridade é tudo por Deus, tá bom? Glória a Deus, louvado seja Deus, para fazer um país melhor, né? Uma cidade melhor, graças a Deus, para a gente ter um pouco de dignidade, né? Isso é o importante mesmo. É servir a Deus, é ouvir a palavra de Deus. Seja você cristão, seja você católico, ou seja você evangélico, seja qual for a sua religião. Umbandista, candomblecista, qualquer que seja a religião que existe aqui no Brasil. Você também. Você tem o direito de receber a palavra de Deus, de receber a vida eterna, de receber o reino do céu. Tá bom? Graças a Deus. Fica aqui comigo, que a gente sempre iremos maratonar as escrituras. Tá bom? Graças a Deus. Louvado seja Deus. Peço para Deus abençoar todos os moradores brasileiros que estão morando em outras nações, em outros países. Peço para Deus abençoar os estrangeiros também que se encontram, lógico, nos países deles, também aqui no Brasil. Tá certo? Vamos orar um pelos outros. Tá bom? Glória a Deus, né? Louvado seja Deus. Então, vamos começar a maratonar então e finalizar o livro de Mateus? Vamos? Antes de começar, eu peço por gentileza, se Deus tocar em teu coração, inscreva-se aqui no canal. Tá bom? Dá essa força, essa moral pra gente. Por gentileza, se Deus tocar no teu coração. Ó, deixe seu like. Não esqueça de deixar seu like. É muito importante para nós. Compartilhe os vídeos se você gostar, tá bom? Ó, ative o sininho para receber notificações de mais vídeos novos e inéditos como esse. Deixe nos comentários. Está gostando? Deixe nos comentários. Não tá? Pode deixar nos comentários sem problema. Me siga no Instagram. Se você me seguir, ó, eu te prometo, hein? Eu vou seguir você de volta. Curte a minha página no Facebook, Marcelo Araújo. Tamo junto. Estamos no Twitter. Curte lá. Curte lá minha página no Twitter também, tá bom? @bro23. @bro23 no Twitter. Tamo junto? Produção, tá no pente? Está? Então, demorou, né? Aperte o play aí, vamos começar. Vamos finalizar o livro de Mateus, graças a Deus. Graça e paz pra todos vocês. Tamo junto. Chegou o momento bom. Esse é o momento bom. A gente iremos agora ouvir Jesus falar conosco. Jesus nos dá as últimas instruções, né? Para que a gente vá bem aqui
na terra. Glória a Deus, louvado seja o teu nome. Temos que ser grato ao Senhor sempre, louvado seja Deus. Não é verdade? Você está triste? Fique triste não. Ouça a voz de Jesus pelo Espírito Santo de Deus, tá bom? Você irá voltar a ser feliz, tá bom? Vem comigo. Pede para Deus te dar sabedoria e discernimento para ouvir Jesus falar contigo através do Espírito Santo de Deus, tá bom? Bora lá. É livro de Mateus, capítulo 26, do versículo 1 ao versículo... ao versículo 75. Eita, isso é grande, hein? Vamos lá. O título: a consulta dos sacerdotes e dos escribas. A consulta dos sacerdotes e dos escribas. E aconteceu que quando Jesus concluiu todos esses discursos, disse aos seus discípulos: bem sabeis que daqui a 2 dias é a Páscoa, e o Filho do Homem será entregue para ser crucificado. Depois, os príncipes dos sacerdotes e os escribas e os anciãos do povo reuniram-se na sala do sumo do sacerdote, o qual se chamava Caifás, e consultaram-se mutualmente para prenderem Jesus como dolo e o matarem. Mas diziam: não durante a festa, para que não haja alvoroço entre o povo. O título: o jantar em Betânia. O jantar em Betânia. E estando Jesus em Betânia, em casa de Simão, o leproso, aproximou-se dele uma mulher com um vaso de alabastro, com um unguento de grande valor, e derramou-lhe sobre a cabeça quando ele estava sentado à mesa. E os seus discípulos, vendo isso, indignaram-se, dizendo: por que este desperdício? Pois este unguento podia vender-se por grande preço e dar-se o dinheiro aos pobres. Jesus, porém, conhecendo isso, disse-lhes: por que afligis esta mulher? Pois praticou uma boa ação para comigo, porquanto sempre tendes convosco os pobres, mas a mim não me haveis de ter sempre. Ora, derramando ela este ungüento sobre o meu corpo, fez preparando-se-me para que o meu sepultamento aconteça. Em verdade vos digo que onde quer que este evangelho for pregado em todo o mundo, também será referido o que ela fez para memória sua. Aleluias. Título: o preço da traição. O preço da traição. Então, um dos 12, chamado Judas Iscariotes, foi ter com os príncipes dos sacerdotes e disse: que me quereis dar? Eu vou entregar Jesus. E eles lhes pesaram 30 moedas de prata. E desde então, buscava oportunidade para o entregar. Título: a última Páscoa e a Santa Ceia. A última Páscoa e a Santa Ceia. E no primeiro dia da festa dos pães ázimos, chegaram os discípulos junto de Jesus, dizendo: onde queres que preparemos a comida da Páscoa? E ele disse: ide à cidade, a um certo homem, e dizer-lhe: o mestre diz, o meu tempo está próximo, em tua casa celebrarei a Páscoa com os meus discípulos. E os discípulos fizeram como Jesus lhe ordenaram e prepararam a Páscoa. E chegada a tarde, assentou-se à mesa com os 12, e enquanto eles comiam, disse: em verdade vos digo que um de vós me há de trair. E eles, entristecendo-se muito, começaram um por um a dizer: porventura sou eu, Senhor? E ele, respondendo, disse: o que mete comigo a mão no prato, esse me há de trair. Em verdade, o Filho do Homem vai, como acerca dele está escrito,
Mas ai daquele homem por quem o filho do homem é traído. Bom seria para esse homem se não houvera nascido. E respondendo Judas, o que traía, disse: porventura sou eu, Rabi? Ele disse: tu o disseste. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, abençoando, partiu. E o deu aos discípulos e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo. E tomando o cálice e dando graças, deu-lhe, dizendo: bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento, que é derramado por muitos para permissão e remissão dos pecados. E digo-vos que, desde agora, não beberei deste fruto da vide, até aquele dia em que o beba de novo convosco no reino de meu Pai. E tendo cantado um hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Glória a Deus. Título: Pedro é avisado. Pedro é avisado. Então Jesus lhes disse: Todos vós, esta noite, vos escandalizareis em mim. Porque está escrito: ferirei o pastor, e as ovelhas do rebanho se dispersarão. Mas depois de eu ressuscitar, irei adiante de vós para a Galiléia. Mas Pedro, respondendo, disse-lhe: ainda que todos escandalizem em ti, eu nunca me escandalizarei. Disse-lhe Jesus: em verdade te digo que nesta mesma noite, Pedro, antes que o galo cante, três vezes me negarás. Disse-lhe Pedro: ainda que me seja necessário morrer contigo, não te negarei. E todos os discípulos disseram o mesmo. Aleluias. Título: Jesus no Getsêmani. Jesus no Getsêmani. Então chegou Jesus com eles a um lugar chamado Getsêmani e disse a seus discípulos: assentai-vos aqui enquanto vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e angustiar-se muito. Então lhes disse: a minha alma está cheia de tristeza até a morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E indo um pouco adiante, prostrou-se sobre o seu rosto, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, passa de mim este cálice. Todavia, não seja como eu quero, mas como tu queres. E voltando para os seus discípulos, achou-os adormecidos e disse a Pedro: então, nem uma hora pudeste vigiar comigo? Vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. E indo segunda vez, orou, dizendo: meu Pai, se este cálice não pode passar de mim, sem eu o beber, faça-se a tua vontade. E voltando, achou-os outra vez adormecidos, porque os seus olhos estavam carregados. E deixando-os de novo, foi orar pela terceira vez, dizendo as mesmas palavras. Então chegou junto dos seus discípulos e disse-lhes: dorme agora e repousai. Eis que é chegada a hora e o Filho do Homem será entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, partimos daqui. Eis que é chegado o que me trai. Aleluias. Título: Jesus é preso. Jesus é preso. Estando ele ainda a falar, eis que chegou Judas, um dos doze, e com ele uma grande multidão com espadas e porretes,
vinda da parte dos príncipes, dos sacerdotes e dos anciãos do povo. E o traidor tinha-lhes dado um sinal, dizendo: o que eu beijar é esse para prender. E logo, aproximando-se de Jesus, disse: eu te saúdo, Rabi. E o beijou Jesus. Jesus, porém, lhe disse: amigo, a que vieste? Então, aproximando-se, eles lançaram mão de Jesus e o prenderam. E eis que um dos que estavam com Jesus, estendendo a mão, puxou da espada e, ferindo o servo do sumo sacerdote, cortou-lhe uma orelha. Então Jesus disse-lhe: mete o seu lugar a tua espada, porque todos os que lançarem mão da espada, a espada morrerão. Ou pensas tu que eu não poderia agora orar a meu Pai, e que ele não me daria mais de 12 legiões de anjos? Como, pois, se cumpririam as escrituras que dizem que assim convém que aconteça? Então disse Jesus à multidão: saístes como para um salteador, com espadas e porretes, para me prender? Todos os dias me assentava junto de vós, ensinando no templo, e não me prendestes. Mas tudo isso aconteceu para que se cumpram as escrituras dos profetas. Então, todos os discípulos, deixando, fugiram. Aleluias. Título: Jesus perante o Sinédrio. Jesus perante o Sinédrio. E os que prenderam Jesus o conduziram à casa do sumo sacerdote Caifás, onde os escribas e os anciãos estavam reunidos. E Pedro o seguiu de longe até o pátio do sumo sacerdote. Entrando, assentou-se entre os criados para ver o fim. Ora, os príncipes dos sacerdotes e os anciãos e todo o conselho buscavam falso testemunha contra Jesus para poderem dar-lhe a morte. E não o achavam, apesar de se apresentarem muitas testemunhas falsas, mas por fim chegaram duas. E disseram: este disse: eu posso derrubar o templo de Deus e reedificá-lo em 3 dias. E levantando-se, o sumo sacerdote disse-lhe: não respondes coisa nenhuma ao que esses depõem contra ti. E Jesus, porém, guardava em silêncio. Insistindo, o sumo sacerdote disse-lhe: conjuro-te pelo Deus vivo que nos digas se tu és o Cristo, o Filho de Deus. Disse-lhe Jesus: tu disseste. Digo-vos, porém, que vereis em breve o Filho do Homem assentado à direita do Todo-Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu. Então o sumo sacerdote rasgou as suas vestes, dizendo: blasfemou! Para que precisamos ainda de testemunhas? Eis que bem ouviste agora a sua blasfêmia. Que vos parece? E eles, respondendo, disseram: é réu de morte. Então cuspiram-lhe no rosto de Jesus, e lhe dava murros, e outros os bofeteavam, dizendo: profetiza-nos, Cristo. Quem é o que te bateu? Aleluia. Título: Pedro nega Jesus. Pedro nega Jesus. Ora, Pedro estava sentado fora no pátio, e aproximando-se dele uma criada disse: tu também estava com Jesus, o Galileu. Mas ele negou diante de todos, dizendo: não sei o que dizes. E saindo para o vestíbulo, outra criada o viu e disse aos que ali estavam: este também estava com Jesus, o Nazareno. E ele negou outra vez, com juramento: não conheço tal homem. E logo depois, aproximando-se os que ali estavam, disseram a Pedro: verdadeiramente também tu és deles,
pois a tua fala te denuncia. Então, começou ele a praguejar e a jurar, dizendo: não conheço esse homem. Imediatamente o galo cantou. E lembrou-se Pedro das palavras de Jesus, que lhe dissera: antes que o galo cante, três vezes me negarás. E saindo dali, chorou amargamente Pedro. Aleluias, glória a Deus. Mateus capítulo 27, do versículo 1 ao versículo 66. O título diz assim: o suicídio de Judas. O suicídio de Judas. E chegando a manhã, todos os príncipes dos sacerdotes e os anciãos do povo formavam juntamente conselho contra Jesus para o matar. E, manentando, o levaram e o entregaram ao governador Pôncio Pilatos. Então Judas, o que o traía, vendo que fora condenado, trouxe arrependido as 30 moedas de prata aos príncipes dos sacerdotes e aos anciãos, dizendo: pequei traindo sangue inocente. Eles, porém, disseram: que nos importa? Isso é contigo. E ele, atirando para o templo as moedas de prata, retirou-se e foi se enforcar. E os príncipes dos sacerdotes, tomando as moedas de prata, disseram: não é lícito metê-las no cofre das ofertas, porque são preço de sangue. E tendo deliberado em conselho, compraram com elas o campo de um oleiro para a sepultura dos estrangeiros. Por isso foi chamado aquele lugar, aquele campo, até o dia de hoje, Campo de Sangue. Então se realizou o que vaticinara o profeta Jeremias. Tomaram as 30 moedas de prata, preço do que foi avaliado, que certos filhos de Israel avaliaram, e deram-nas pelo campo do oleiro, segundo o que o Senhor determinou. Aleluias. Título: Jesus perante Pilatos. Jesus perante Pilatos. E foi Jesus apresentado ao governador, e o governador o interrogou, dizendo: és tu o rei dos judeus? E disse-lhe Jesus: tu dizes. E sendo acusado pelos príncipes dos sacerdotes e pelos anciãos, nada respondeu. Disse-lhe então Pilatos: não ouves quando testificam contra ti? E nem uma palavra lhe respondeu, de sorte que o governador estava muito maravilhado. Ora, por ocasião da festa, costumava o governador soltar um preso, escolhendo o povo aquele que quisesse. E tinham então um preso bem conhecido, chamado Barrabás. Portanto, estando eles reunidos, disse-lhes Pilatos: qual quereis que vos solte, Barrabás ou Jesus, chamado Cristo? Porque sabia que por inveja o havia entregado. Estando ele assentado no tribunal, sua mulher mandou-lhe dizer: não entres na questão desse justo, porque no sonho muito sofri por causa dele. Mas os príncipes dos sacerdotes e os anciãos persuadiram a multidão que pedisse Barrabás e matasse Jesus. E respondendo o governador, disse-lhes: qual desses dois quereis vós que eu solte? E eles disseram: Barrabás. Disse-lhes Pilatos: que farei? Então de Jesus, chamado Cristo, disseram-lhe todos: seja crucificado. O governador, porém, disse: mas que mal fez ele? E eles mais clamavam, dizendo: seja crucificado, seja crucificado, seja crucificado. Então Pilatos,
vendo que nada aproveitava, antes o tumulto crescia. Tomando água, lavou as mãos diante da multidão, dizendo: "Estou inocente do sangue deste justo. Considerai isso." E respondendo todo o povo, disse: "O seu sangue caia sobre nós e sobre nossos filhos." Então soltou-lhes Barrabás, e tendo mandado açoitar Jesus, entregou-o para ser crucificado. E logo os soldados do governador, conduzindo Jesus à audiência, reuniram junto dele toda a corte. E despindo, o cobriram com uma capa escarlate, e tecendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça, em sua mão direita, uma cana, e ajoelhando diante dele, e o escarneciam, dizendo: "Salve, rei dos judeus!" E cuspindo nele, tiraram-lhe a cana e batiam-lhe com ele na cabeça. E depois de o haverem escarnecido, tiraram-lhe a capa, vestiram-lhe as suas vestes e o levaram para ser crucificado. Aleluias! Título: A Crucificação. A Crucificação. E quando saíam, encontraram um homem cirineu chamado Simão, a quem constrangeram a levar a sua cruz. E chegando ao lugar chamado Gólgota, que significa lugar da caveira, deram-lhe a beber vinho misturado com fel, mas ele, provando, não quis beber. E havendo crucificado, repartiram as suas vestes, lançando sortes para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta: "Repartiram entre si as minhas vestes, e sobre a minha túnica lançaram sortes." E assentados, o guardavam ali. E por cima da sua cabeça puseram escrita a sua acusação: "Este Jesus, o rei dos judeus." Aleluias! E foram crucificados com ele dois salteadores, um à direita e o outro à esquerda. Um à direita e o outro à esquerda. E os que passavam blasfemavam dele, meneando a cabeça e dizendo: "Tu que destróis o templo e em três dias o reedificas, salva-te a ti mesmo. Se és o Filho de Deus, desça da cruz." E da mesma maneira também os príncipes dos sacerdotes com os escribas, e os anciãos e fariseus, escarnecendo, diziam: "Salvou os outros e a si mesmo não pode salvar-se. Se é o rei de Israel, desça agora da cruz e creremos nele." Confiou em Deus, livre-o agora, se o ama, porque disse: "Sou filho de Deus." E o mesmo lhe lançaram também em rosto os salteadores que com ele estavam crucificados. E desde a hora sexta houve trevas sobre toda a terra, até a hora nona. E perto da hora nona exclamou Jesus em alta voz, dizendo: "Eli, Eli, lema sabactani." Isto é: Deus meu, por que me desamparaste?" E alguns dos que ali estavam, ouvindo isso, diziam: "Este chama por Elias." E logo um deles, correndo, tomou uma esponja e bebeu-a em vinagre, e pondo-a numa cana, dava-lhe de beber. Os outros, porém, diziam: "Deixa, vejamos se Elias vem livrá-lo." E Jesus, clamando outra vez com grande voz, entregou o Espírito. E eis que o véu do templo se rasgou em dois, de alto a baixo, e tremeu a terra, e fenderam-se as pedras, e abriram-se os sepulcros, e muitos corpos de santos que dormiam foram ressuscitados. E saindo dos sepulcros depois da ressurreição dele,
entraram na cidade santa e apareceram a muitos. E o centurião e os que com ele aguardavam a Jesus, vendo o terremoto e as coisas que haviam sucedido, tiveram grande temor e disseram: verdadeiramente, este era o Filho de Deus. E estavam ali olhando de longe muitas mulheres que tinham seguido Jesus desde a Galiléia para o servir, entre as quais estavam Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e de José, e a mãe dos filhos de Zebedeu. Aleluia. Título: A Sepultura de Jesus. A Sepultura de Jesus. E vinda já à tarde, chegou um homem rico de Arimateia, por nome de José, que também era discípulo de Jesus. Este foi ter com Pilatos e pediu-lhe o corpo de Jesus. Então Pilatos mandou que o corpo lhe fosse dado. E Jesus, tomando o corpo, envolveu-o num fino e limpo lençol e o pôs no seu sepulcro novo, que havia aberto em rocha. E, rolando uma grande pedra para a porta do sepulcro, foi-se. Estava ali Maria Madalena e a outra Maria sentadas defronte do sepulcro. E no dia seguinte, que é o dia depois da preparação, reuniram-se os príncipes sacerdotes e os fariseus em casa de Pilatos, dizendo: Senhor, lembramo-nos de que aquele enganador, vivendo ainda, disse: depois de 3 dias ressuscitaria. Manda, pois, que o sepulcro seja guardado com segurança até o terceiro dia. Não se dê o caso que os seus discípulos vão de noite e o furtem, e digam ao povo: ressuscitou dos mortos. E assim, o último erro será pior do que o primeiro. E disse-lhe Pilatos: tendes a guarda, ide, guardai como entenderdes. E indo eles, seguraram o sepulcro com a guarda, selando a pedra. Glória a Deus. Mateus capítulo 28, do versículo 1 ao versículo 20. O título diz assim: A Ressurreição. A Ressurreição. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. E eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor, descendo do céu, chegou removendo a pedra e sentou-se sobre ela. E o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres: não tenhais medo, pois eu sei que buscai a Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como tinha dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, e dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. Eis que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Ali o vereis. Eis que eu vou-lo, tenho dito. E saindo elas, pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram anunciá-lo aos seus discípulos. E indo elas, eis que Jesus lhes saía ao encontro, dizendo: eu vos saúdo. E elas, chegando, abraçaram os seus pés e o adoraram. Então Jesus disse-lhes: não temais, ide dizer a meus irmãos que vão à Galiléia e lá me verão. Aleluias. Título: A Mentira dos Judeus. A Mentira dos Judeus. E quando iam, eis que alguns da guarda, chegando à cidade, anunciaram aos príncipes dos sacerdotes todas as coisas que haviam acontecido.
e congregados eles com os anciãos, e tomando conselho entre si, deram muito dinheiro aos soldados, ordenando: dizei, vieram de noite os seus discípulos, e dormindo nós o furtaram. E se isso chegar a ser ouvido pelo governador, nós o persuadiremos e vos poremos em segurança. E eles, recebendo o dinheiro, fizeram como estavam instruídos. E foi divulgado esse dito entre os judeus até o dia de hoje. Aleluias! Título: Jesus aparece aos seus discípulos na Galileia. Jesus aparece aos discípulos na Galileia. E os 11 discípulos partiram para a Galileia, para o monte que Jesus lhe tinha designado. E quando viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. E chegando-se, Jesus falou-lhes, dizendo: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Glória a Deus. Graças a Deus. Aleluia. Está aí. Que palavra, hein? Que linda, hein? Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Disse Jesus. Aleluia. Está aí, galera. Finalizamos, graças a Deus, o livro de Mateus. Que tremendo, né? Quantos conhecimentos, graças a Deus, da parte de Jesus para nós. É gratificante, né? Servir a Deus é gratificante. Conhecer a Jesus está conosco todos os dias da nossa vida, até a consumação do século. Você crê? Se você crê, tome posse, porque Jesus está contigo. Seja você cristão ou não, seja você de outra religião ou não, Jesus está contigo também, tá bom? Graças a Deus, galera, finalizamos o livro de Mateus. Mais tarde, dessa terça-feira, sairá outro vídeo, tá bom? Subirei mais outro vídeo no YouTube. O livro, começando o livro de Marcos, tá bom? O Santo Evangelho segundo escreveu Marcos, a história de Jesus. Vamos aprender mais um pouco. Cada um escreveu uma história, cada um acrescentou, né? Cada um teve um pouco de particularidade com Jesus, conhecendo a vida de Jesus, assim como Mateus contou aquilo que conviveu com Jesus, Marcos também, depois Lucas, depois João. É tremendo. Oh, conhecimento da parte de Deus, de Jesus Cristo, rico demais em conhecimento, sabedoria e discernimento. É Jesus para nossa vida. Vou dar a bênção apostólica, tá bom? Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as doces consolações e comunhão do Espírito Santo esteja conosco todos os dias. E que nós venhamos a selar com amém, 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 dizer: ora vem, Senhor Jesus, continue conosco, nos guardando, nos protegendo, guiando nossos passos, nos iluminando por onde que a gente passa. Pois o Senhor transformou nós como sal da terra e luz do mundo, que nós venhamos a transmitir a Tua palavra para todos, para que todos venham a se render ao Senhor e morar no céu e receber o reino do céu, o reino de Deus. Graças a Deus, continue conosco, Jesus. Obrigado. Amém. Amém, amém. Tá aí, galera. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês aqui na plataforma do YouTube, aqui no canal Os Brodões Oficial. Obrigado por vocês que são inscritos aqui no canal e curte
os vídeos. Muito obrigado. Deus abençoe a todos vocês, toda a tua família, toda a tua casa, tá bom? Que Deus multiplique o alimento, multiplique o pão, assim como o Senhor Jesus multiplicou por duas vezes que a gente leu no deserto, né? As multiplicações, a multiplicação dos pães, peixes. Que Deus multiplique a saúde para você também, tá bom? Que Deus abra a porta de emprego para você que não está trabalhando e que Deus multiplique o teu salário também. E aquele que está trabalhando, Deus multiplique o salário, tá bom? Fique em paz, ó. Tenha uma terça-feira abençoada, graças a Deus. Fique em paz com Deus. E, ó, graça e paz. E Deus seja sempre louvado. Amém? Tchau, fui!